tá. Ah, você precisa da paleta. Não, eu sei. Ah, é? Você precisa da sua outra. Um pote pra entregar. Ah, tem mais da minha mãe. Eu quebrei dois da minha mãe. Devolvi. Ai, que noite maravilhosa. Olha lá. Ana Laura, eu caí aí, ó. Você caiu ali? Caí. Que vergonha. Desce ali, Mas é o A. O A desce aqui. O A, verdade. Só que o ponto é ali, Jéssica. Vira ali. Aí os outros descem na praça. Prefiro ali, né? Não, é o interior da pra descer ali em cima. É. Mas, tipo, os outros têm o outro interesse. Nossa, o Rafael é uma volta, né? Hoje eu peguei ele. Ele vai lá. Gente, eu ia pro estudante, né? Pra mim era melhor estudante que central. Eu ia pagar duas passagens. Dava uma volta? Nossa, gente. Deu volta lá em tudo. É o ônibus que para em frente à minha casa. Aí é bom. Essa que ele demora. Demora muito aí, prefiro não parar. Né? Passa tipo de 40 a 40 minutos. Nossa! Vai, Luca! Vai, chega, filha. Você tá descendo. Você viu onde foi parar? Você tá bom, tá aqui. Obrigada. Quer dormir aqui? Ah, até parece que ela vai ficar. Não, no meio da noite. Vamos ali, você vai levar. Você vai me levar, hein? Deixa eu ver. Vamos? Dá um beijo no tio. Não? Não. Onde que é a casa da família? Segue reto, vira. Não. Não. Lá onde a gente foi? Tchau! Ali, não tem perigo andar de carro comigo não, tá? É, eu já andei com você, já que você. Já? Comprou. Ali me deu
pau. Aí custa só isso. E a casa nem é tão... Porque às vezes tu vai abrir a porta, vai pra frente. Parte aqui? Não, é isso, senão ele vai ficar bravo. Não. Aqui tá bom? Vai, vai, vai. Salve, beijo. Uma. É uma. Ele é chato. Tchau. Obrigada. Tchau. Ui, ui. Não, nada. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Amém.
Não.